Ô Rodrigo, recebe aqui. Rodrigo, aproxima mais. Calma! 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 Cal
Vai subir! Cadê o moleque, não veio não, ele? Quem? Aquele bom de bola. O Emanuel, ele não veio, tá com o pé machucado. Tá bom, viu? Davi, fica. Kevin, sai lá na frente. Bora, Davi. Vinícius, o Moreninho. Cola nele. Sobe cabeça, Vinícius. Bora. Bora, Vinícius. Vambora, Vinícius. Pede lateral, não. Bora. Vai, Vinícius. Não, Vinícius. Toma a bola, pô. Aí, tá bom, cara. Vinícius! Sobe! Isso! Segura! Xandinho! Chega aqui de grandão lá, ele não tá jogando nada, mano. Grandão lá só tem tamanho, tiro 5. Vai bater. É! Caraca! Moleque bom! Fala aqui na câmera da Globo, compadre! Aê! Esse é um batedor de falta oficial! Rodrigo da Silva Maia, o Rodrigo Maia! R. Maia! Moleque bom! Calma! Aí, ô, Badia! Isso, corredor! Tá te chamando ali, ó. Tá te chamando. Boa, vamos nela, Rodrigo. Vai, Roder. Xandinho, por trás dele, atrás dele. Se marca por trás. Canal Clique 1 e Fut 7.
canal Clique 1 e Campeonato Carioca de Futset. 1-0. O PHSS, 1-0. Gol de Rodrigo Maia. Ô Miguel, sobe mais, desce muito novo. Já chumei. Ó, quando for lançar, avisa que fecha o meio. O meio é muito aberto, cara. Vinícius, bola. O meio é muito aberto, cara. O meio tá muito aberto. Ô, Rodrigo, bota mais o meio, tá aberto. Ombro a ombro, Vinícius. Subiu, subiu. Vai, vai, Vinícius. Kaique, a bola é dente, eu vou tomar aqui. A bola é dente. Fica aí, ó. Fica aí no meio, fica aí no meio. Acompanha ele, Kaique, esse é teu. Esse é teu. Tira, tira. Aonde tu viu? Aonde? Aonde? Foi não, hein? É assim, sim. É, Rodrigo, Rodrigo, a mão pra cá. Mais justo, Xandinho, mais justo! Acabou! Calma, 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 tira logo! Pensando nenhum! Kevin, você ajuda, Kevin! De frente, pô! Sai, sai, Kaique, é teu! De novo! Ó, Kaique! Isso! Valeu, Rodrigo! Na frente! Sobe! Isso! Sai, sai, sai! Pra frente, pra frente! Pra frente! O alto, mano! Porra! Vem, vem, só come, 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 come! Mata, mata, mata! De primeira não! Oi, oi, oi! Aqui! Oh!
Deixa, deixa cair que um pouquinho mais na frente. Preste no meio.